Salve, salve família, aqui quem fala é o Lutz do canal Cortes Podcast. E no meu primeiro mês monetizado eu já fiz 3 mil dólares, só seguindo o que esse cara fala no curso dele. Então, se você quer ganhar dinheiro com internet e YouTube, sem nem precisar aparecer, confere o primeiro link na descrição. Valeu! Qual é desse Central. do Pix aí? Explica pra gente, mano. Pros leigos. Eu sei que é tipo transferência imediata. Foi como me venderam. É, o Pix é um jeito do governo saber exatamente o que ele tá gastando. É, é e aí bom. teve uma galera que falou: mano, não faz esse Pix não, mano. Que aí você quer pagar imposto? Faz esse Pix. É. Tá Cara, olha. É, como, como que o, o. Hoje é muito comum. É, a gente tem, um, a gente tem um, um, um mercado aqui bancário brasileiro que a gente, às vezes. Pode falar mal, mas quando eu fui pro americano, que eu percebi que, cara, pode ser pior. É incrível isso, né? O mercado americano pede um fax para tudo. É, tu tem que ir no caixa fazer coisa, assim, como se fosse um hábito, sabe? Todo mundo vai. Então, eu descobri lá, eu falei assim, caramba, eu pensei que o nosso mercado bancário era atrasado e você descobre lá isso. Como é que essas ineficiências elas foram preenchidas? Várias empresas privadas montaram um MAP que é como se fosse uma rede social que a gente troca dinheiro entre si. Então, toma uma cerveja aqui, cinco reais para cada um, acabou etc. E aí tem aquele app que divide a cerveja e não sei o quê. E tá tudo montado em cima dessa transferência de grana. Uhum. Por que, que aquela transferência de grana existe? Porque assim como a TED custa, para a maioria das pessoas no Brasil, um ar americano custa para o americano. Então, assim como o WhatsApp veio para substituir o SMS no Brasil, né? Assim, o SMS era cobrado. Então, o teu uhum. WhatsApp bombou. É, o, o Pix ele consegue fazer com que aquelas pessoas que pagavam por serviços bancários, né? E aí, eu vou falar é, uma frase que é muito interessante. Esqueci o nome do empreendedor que falou, mas ele falou o seguinte: Cara, acho que foi um Elon Musk. Ele falou o seguinte: é, gostei já. É, ele falou o seguinte: Se cara... Foi o Elon Musk. Então, ele falou a coisa certa. <risos> <risos> ele, ele, ele chegou e falou assim: Cara, olha só, as pessoas estão me começando a me pagar para mandar um e-mail. É essa frase vem do seguinte. Cara, tem uma hora que a empresa ganha tanta escala que ela consegue transacionar aquilo com tanto mais facilidade do que antes, como o gmail mandar um e-mail, que ela não deveria cobrar por aquilo que, que por, por, aquela, por aquela, coisa básica que está sendo construída ali, né? Então essa frase é, é, toca nesse ponto de que a transferência em si não é desafiadora para o banco. Né? Mas, cara, é uma taxinha que quantos brasileiros somados uhum. já pagaram de taxa nesse negócio. Agora, o Banco Central fala assim: olha, tem um aplicativo ali, um outro ali, etc. Mas antes desse aplicativo se consolidar, eu eu, cara, eu vou garantir que a gente tem um sistema moderno de transferência. E, cara, se eu tiver que pagar um shopping no domingo, eu vou pagar um shopping no domingo. Então, assim, 24 por 7 transferência imediata. Você começa a ter... Cara, você transfere para as pessoas pelo telefone. Porque eu, você vai pagar a conta para alguém, você tem que ficar... Cara, agência, 40, não sei o quê, CPF. Cara, você tirar isso, torna o processo de transferência muito mais simples. Dá para fazer só pelo telefone como? Dá, assim? dá. Você, você, quando você vai fazer a transferência, coloca o número de telefone que, a, que o cara cadastrou lá, é a chave dele. Ah. Tu coloca o número de telefone do cara, o dinheiro vai para ele. É isso. E aí você vai falar assim... Se eu pegar o teu telefone, eu vou falar assim... os os reais da cerveja daqui. Tá aqui não era não, legal mas mas, mas, de... mas mas eu não entendo ó o, o, Fantástico. o os bancos eles querem eles por que, que, eu, por que, que eu desconfio um pouco eu fico assim hum... os bancos eles querem muito que eu, que eu use o pix isso é estranho porque eles vão ganhar menos dinheiro com o ted não é é agora agora o que acontece é o seguinte você imagina que você é o banco que não aderiu se todos os outros bancos ele tem esse sistema e você está dentro de um banco que não aderiu e você só tem a opção de pagar, qual é o destino do banco? Então, o Com Banco certeza. Central impôs esse processo, né? não um processo do tipo. Ele mudou a ah, meta, né? É, ah, tá. Tá aqui. Ele virou o centro. Ele falou assim: cara, não vai ser um banco que vai criar essa tecnologia. Eu vou criar essa tecnologia, eu vou criar para todo mundo do, mer do mercado brasileiro ter acesso mas a isso de Mas aí eles implementar, mas não fazer essa propaganda toda. Não, então agora o ponto de não fazer a propaganda é para quê? para garantir que o teu token, né, que é o teu número, etc, ah. esteja cadastrado com eles. porque se não tiver cadastrado com eles, você concorda que tem uma fatia dos recursos que você transferidos no futuro que não vai estar com eles? faz sentido. então é óbvio que naturalmente os bancos digitais eles já estão no celular das pessoas. o mercado pago eles falam ele cadastra. Tem o, preço, né? o banco tradicional ele é. fala assim, Cada, cadastra também. entendi. né? eu não posso eu não posso ter você só lá Entendeu? Mas aí, mas é o fato do Pix é, ter um controle maior, o Estado ter um controle maior das suas movimentações, isso aí é fato também, né? É, assim, é, quando você olha o mercado, é, principalmente o chinês, eles passaram do cartão de crédito, né? Agora cara, é paga os paradas do o Rio de janeiro pra China, você, cara, você vai com cartão de crédito pagar no restaurante. Não tem como pagar o dinheiro, não tem como pagar a comida, O cara fala assim, putz, não sei usar, e etc., e um monte de símbolo chinês na máquina, a máquina não traduz. Não tem o um hábito. Eles passaram direto pro celular. É, quando você tem uma economia como essa, é óbvio que tudo é mais é, é, traqueável, né? Você consegue monitorar mais a transferência, até porque você, como, como Banco Central, está olhando todas as pontas, né? Você construiu aquela ponte. É, o ponto é, na minha visão, quantos brasileiros ainda no Brasil são desbancarizados? Mas 97% dos smartphones do Brasil tem, tem WhatsApp. Uhum. Então você está dando para aquele cara desbancarizado. Tirando várias fricções que ele já teve, para ele conseguir fazer o mínimo, para conseguir fazer aquele dinheiro não ser mais é, dinheiro vivo, dinheiro em nota, uhum. que é caro para administrar, que você perde o tracking, né? Bota na cueca. É, então, você conseguir também criar um sistema no qual a movimentação de dinheiro seja mais eficiente, as pessoas podem ter receios pela questão tributária, mas no final do dia elas também podem ajudar a diminuir problemas do país. Assim, minha visão é: se quiserem usar essa arma para se dar um tiro. Podem usar. Mas a forma como uh, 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 o Pix ele foi construído, ele pode oferecer às uh, empresas e, e, e diversas formas de transferir recursos de clientes que podem tornar o processo muito mais prático e barato.